Come on, I see that completely. Ah. Are you really lazy in my class? No. Come on, come on. Ah, ich hab die Kamera nicht gesehen. Hör auf. Du musst ein Video machen. Ich guck ja nochmal. Oh, ich kann mal mit meinen Händen nicht so ganz klar. Julia. Lächeln. Du, wie Lalo. Und ich hab gesungen, das war schlimmer. Ach so. Okay. Aber ich bin noch am Film. Hitler. Hitler. Hi. Alex. Olha, tô com asma, falar devagar. Ele tá foda. Acabei de voltar do clube, depois da aula de espanhol, que não sei se vocês já devem ter visto. Mas só pra vocês saberem como é que é mais ou menos o meu dia. Chegando, ó. Cadê o sol? Ali um pouquinho, tá vendo? Esse é meu dia, ó. Só tô caminhando aqui pra casa, chegando em casa. Mas a asma tá foda. Ó, comprei uns tacos aqui pra mim, ó. Marotão. Tela house. Filha da puta buzinou aqui, velho. Vai se fuder. Aqui, ó. Tem lan house aqui no Mesh também, gente, ó. Ó. Uma loja de brinquedo. De roupa, sei lá que porra é essa. Uma loja de tacones. Não sei se vocês viram, mas tanto faz, velho. Eu não assisto vocês, como diz anônimo da Teamplay. Aí, ó. Tô aqui na rua, na minha rua agora. Ó, minha rua. O carro tá ali no fundo. Não é meu, né? O carro da minha família ali, o vermelho, tá ali no fundo. Já mostro pra vocês. E aí, vou ter que tocar. Ih, porra, o taco caiu. Fudeu. Pô, você tem saco. Tá com a porra do saco. O taco caiu, mas tá intacto. O taco tancou. É, gente, ó. Tô aqui com... Ó, fone de ouvido da Apple, porque... Não sei se vocês sabem, mas esse aqui é o iTouch 4. Tá brincando com o Lelé. Paguei meu barato na promoção, ó. A minha casa. Porta da minha casa. Vou tocar a campanha agora. Os meus cachorros aqui, peraí, rapidão. Vê se alguém atende. Espera um pouco. Olha o carro que eu falei. Carrão, hein? E eu não sei se tem alguém em casa. Vocês conseguem ver alguém ali, ó. Cara, eu só vou ter que ficar pra fora de casa, velho. Mas também se eu ficar sem ficar aqui comigo. Acho que vou dar uma mijada aqui. Ai, Deus do céu, onde mijar? Ai, gente. Ter câmera não é fácil, não. Comida e mijo ali guardando não dá não, velho. Ah, high definition, vocês vão ver minhas espinhas em high definition, olha que legal. É, gente, eu vou terminar o vídeo e depois eu falo com vocês quando eu conseguir entrar em casa, falou. Aí eu de novo, na cozinha, consegui entrar em casa. Minha cozinha. O café ali. Pimenta. Refrigerante de maçã. Lift é bom pra porra. Tô tomando, ó. E os famosos tacos. Você faça assim, ó, pra comer, ó. Deixa eu mais, quero saber um pouco. Vocês mais só querem saber, caralho. Minha sala, um pouquinho, né? Mas tá valendo, tá ligado? E vai se fuder.